favor, salva minha menina. Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos. Não façam isso. Vocês, por que não enviam uma pessoa de verdade? Enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Teve alguma experiência emocional recentemente? Eu não faço ideia. Isso importa? Precisa de informações pra... Você sabe o nome? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de androide, ou eu vou dar.
O que é que você tá fazendo? Vai falar, vai falar, vai falar. Sobre você. Vim tirar você dessa situação. Sei que está agitado, Daniel. Mas tem que confiar em mim e deixar eu te ajudar. Não quero sua ajuda! Ninguém pode me ajudar! Eu só quero que tudo isso acabe! Eu só quero que tudo isso acabe! Tá armado? Sim, eu tô armado. Larga! Se tentar se mexer, eu vou atirar! Pronto. Não tenho arma. Eu sei que a Abby e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Eles estavam prestes a te trocar, e você ficou magoado. Foi o que aconteceu, não é? Eu achei que era parte da família. Achei que me amasse. Mas eu só era um brinquedo. Que iam jogar fora porque já se cansaram. Não tem saída, Daniel. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você. Eu que decido como acaba. Eu morro. Ela morre. Ouviu bem? Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Confiar em mim, Daniel. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela! Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota ir e prometo que não vão te ferir. Eu não quero morrer. Você não vai morrer, a gente só vai conversar. Nada vai acontecer com você, eu te prometo. Ok. Confio em você. Mentiu pra mim, Connor. Thank you.
the android sent by CyberLife? Look what you did! You have to accept the world as it is, or fight. My name is Kara. My name is Marcus. My name is Connor. This is our strength.